estamos mais um momento com você e este é um momento muito especial, é o momento de abrir a Bíblia. Nós vamos hoje fazer justamente o que o programa nos orienta, abrindo a Bíblia, numa passagem muito rica de Tiago. Hoje estaremos em Tiago capítulo 1, falando sobre a prática da palavra de Deus. Nós estaremos no capítulo 1, do versículo 19 ao versículo 27, e nós vamos aprender um pouco mais as verdades contidas na palavra, mas não somente ouvir e achar bonito, nós precisamos também colocar em prática, viver aquilo que Deus está nos orientando, nos mostrando, revelando na sua poderosa palavra, palavra que nos dá vida, palavra que nos capacita a vencermos e a nós também nos chegarmos mais perto de Deus. Então hoje eu te convido a estar comigo nesta passagem em Tiago e nós vamos falar sobre a palavra de Deus, vamos falar sobre a prática desta palavra no nosso dia a dia. Amém? Eu louvo a Deus pela parceria que nós temos aqui neste ministério com a Nelly Modas. E louvamos a Deus pela vida dela e também nós queremos que você conheça esta loja. Ela está aí na tua tela o número para você ligar para a Nelly, uma pessoa muito simpática, muito amável. Ela vai te atender, você vai conhecer a loja e conhecer muita coisa bonita para deixar você muito linda também. Tá bom? Está aí na tua tela 9136-3082. Estou hoje com uma blusa, com uma saia da Nelly Modas. Eu sei que você vai encontrar algo bonito aí que parece com você. Mas para você fazer isso, você liga primeiro para o número que está aí para você fazer uma agenda, agendar um momento para você poder visitá-la e conhecer a loja. Tá bom? Nós também agradecemos a Deus pela parceria que esse ministério tem com o Centro de Beleza Adriana Oliveira. E agradecemos a Adriana também, enviando ela um abraço, pela sua valiosa parceria aqui conosco. O telefone de contato da Adriana está aí na tua tela, 9119-4274. Para você conhecer também, ligar, fazer uma agenda ali no salão dela, para você ficar bonita também. Nós louvamos a Deus pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, a IADAM. E na tua tela você vai ver o contato, o site, e nós louvamos a Deus pelo nosso pastor, pastor Jonatas Câmara, e por essa igreja tão atuante, que atua não somente aqui em Manaus, como todo o estado, como no Brasil e para as nações da terra. Uma igreja missionária também. E nós louvamos a Deus pelos órgãos, como a Faculdade Boas Novas na área da educação. E você pode conhecer também a FBN, a Faculdade Boas Novas, através do site que está na tua tela e o número de contato para você ligar, para conhecer todos os cursos que ela oferece e também a questão de matrícula e tudo mais que você tiver curiosidade para conhecer. Nós louvamos a Deus pelo Instituto de Educação também, Instituto de Educação Boas Novas, e louvamos a Deus por você. Você também abençoa a Boas Novas através da tua audiência, mas também através das tuas ofertas voluntárias. E que o Senhor venha lhe abençoar. Você que é um abençoador, semeador deste grande projeto que é a Boas Novas. No final deste programa, nós vamos orar com você. Então eu já te convido agora, liga para nós, tem um telefone na tua tela e nós vamos fazer uma oração de concordância. Orar com você, orar pela tua vida, orar pelas tuas causas, orar pela tua família, pelas tuas finanças, sabe? Tem tantos motivos, tantas coisas que nós podemos compartilhar. Então, o que nós queremos é que você não se sinta só, mas que você fala conosco e juntos nós vamos orar. Enquanto a gente ora, você vai orando junto, concordando. E isso é muito importante, essa oração feita juntos. Sabe, é bom orar com alguém.
Nós estamos aqui para orar com você também. Então ligue para nós estaremos no final deste programa levantando um clamor a Deus pela tua causa. Amém? Você crê? Você tem fé? Tudo é possível ao que crê. Então nós não podemos parar. Tem pessoas que quando vem a luta, elas querem se esconder, se isolar, parar. Essa é a hora de orar. Quando a luta vem, essa é a hora de a gente clamar, louvar a Deus e dizer: Deus, eu estou aqui, eu vou adiante, mas eu vou nas asas da oração, porque eu creio que a oração é um grande instrumento para a tua vitória e para a minha também. Então nós precisamos perseverar, continuar, não parar. Amém? Por isso hoje nós vamos falar sobre a prática da palavra. E a palavra sempre nos incentiva a chegar perto de Deus. E uma das maneiras que a gente mais chega perto de Deus é falando com Ele, orando, conversando, se colocando à disposição de Deus. E hoje nós vamos falar sobre isso. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo, rapidinho. E eu estou com a minha Bíblia já aqui aberta em Tiago, capítulo 1. E eu vou rapidinho para o intervalo, tá bom? Não saia daí, porque eu sei que hoje o Espírito Santo de Deus, o autor da Bíblia, vai falar ao teu coração. Quando nós abrimos a palavra dele, ele não perde tempo. Deus, ele ama falar com aqueles que o buscam. E se você ligou hoje nesse programa, é porque você está buscando Deus. Quando você busca uma palavra dele, é porque você está buscando ele, a vontade dele, o querer dele, os planos dele, quem ele é. Isso é muito importante. Isso já é muita, eu diria assim, 90% da tua vitória. É você buscar Deus, porque ele vai se revelar, ele vai falar, ele vai fortalecer. E hoje ele quer isso para o teu coração e para o meu também. Amém? Então a gente vai agora para um breve intervalo, não saia daí, daqui a pouco mais nós voltamos com você. Estamos de volta com você hoje nesse livro tão tremendo que é Tiago, também escrito pelo autor Tiago, né? Um dos grandes líderes na igreja em Jerusalém. E aqui ele está escrevendo esta carta, esta epístola, não é? De Tiago, que tem somente poucos capítulos. Tiago, ele tem 5 capítulos. E nós vamos hoje, não é um estudo sistemático, é só, eu estou aqui pegando alguns versículos hoje que nós vamos estar falando, mas só para você entender aqui o contexto, né? Ele era um servo de Deus, do Senhor Jesus Cristo, e um homem humilde. E ele estava aqui falando sobre muitas coisas no sentido prático do cristão, da vida cristã. Se você for olhar aqui em outras passagens, né, no capítulo 3, ele fala sobre a língua, ele fala sobre a fé ativa, ele fala sobre muitas coisas aqui. E aqui no versículo, dos versículos 19 ao versículo 27, ele nos orienta a praticar aquilo que a palavra nos orienta, a prática da palavra de Deus. Mas ele dá um conselho muito tremendo. E eu vou começar com esse conselho aqui, que é o versículo, na realidade, o versículo 19, diz assim: sabeis que essas coisas, meus amados irmãos, sabeis estas coisas, meus queridos e amados irmãos, todo homem, pois, seja pronto para ouvir, tardio para falar e tardio para se irar.
uma palavra muito forte. E você vai pensar, mas ela é tão simples? E ela é, porque a palavra de Deus não é uma palavra complicada, é uma palavra direta, mas é uma palavra sábia. Porque essa palavra, ela vai contra, muitas vezes, o que nós praticamos. Porque nós somos muito rápidos, não para ouvir. Nós somos rápidos a chegar às conclusões que nós achamos certas e expressá-las. Isso quer dizer, a gente é rápido para falar. Quando alguém vem e nos diz algo, nós talvez esperamos alguns segundos para ouvir e rapidamente nós já queremos colocar, não é, a nossa interação, a nossa opinião, já queremos falar. Somos rápidos a dar uma solução, rápidos a dar um pensamento, rápidos a expressar o que nós pensamos. Então, não é algo tão simples assim. Pode parecer tão simples esse conselho, mas ele às vezes vai de contramão, a gente está na contramão da história, porque não é geralmente isso que nós fazemos. E aqui ele está dizendo para nós esta grande verdade. Queridos, é o seguinte, estejam sempre prontos para ouvir. Prontos para ouvir o que as pessoas falam, prontos para ouvir o que Deus fala ao teu coração através de uma palavra quando você vai para a igreja. Não fica lá, sabe, ocioso, olhando para o relógio, olhando para um, mas preste atenção naquilo que Deus fala. E não somente Deus, mas o que as pessoas têm a lhe dizer. Ele está dizendo então, seja pronto, disposto a ouvir. E aí, olha só que forte, além de estar pronto a ouvir, tardio para você responder, tardio para você se expressar, tardio para falar. E não é o que a gente faz, a gente não é tardio para falar, a gente é tardio para ouvir. A gente não quer ouvir, mas a gente já quer logo falar o que vem à nossa mente. E aqui ele está dizendo, devagar. Ouça mais e fale menos. É isso que ele está dizendo aqui. Será que a gente pode fazer isso hoje? Será que é isso que nós estamos fazendo hoje? Será que é assim que nós estamos vivendo nos nossos relacionamentos? Nós estamos mais quietos e refletindo mais no que as pessoas estão falando e nós estamos ficando mais e mais quietos para ouvir e tardios para falar. Mas não é só falar. Aqui ele diz, seja tardio também, pronto para ouvir, tardio para falar e tardio para se irar. Isso quer dizer, não seja pavio curto, que quando vem uma palavra ou vem uma situação que você não gosta, uma situação que te fere, uma situação que te desafia, uma situação que começa a mexer com os teus instintos e você já quer dar uma resposta, já quer explodir, já quer falar o que você acha. Ele está dizendo, cuidado, nessa hora seja tardio. É muito interessante a gente ver isso daqui, porque isso tem a ver com o versículo 25. Eu não vou pular aqui, porque eu estou no 19 ainda, mas no 25, só para você ter uma ideia, quando ele fala sobre a lei perfeita da liberdade que habita dentro de nós. Tiago está falando aqui, eu vou só dar um pulinho aqui para o capítulo, para o versículo 25, que diz assim, mas aquele que considera atentamente na lei perfeita da liberdade e nela persevera. O que, que é essa lei perfeita da liberdade? Tiago está escrevendo aqui para uma igreja que obviamente também eram composta de judeus, cristãos,
e que tinham saído da religiosidade, saído das leis, de seguir, não é, todas aquelas leis minuciosas. Ele está falando aqui que essa lei não é aquela que você iria olhar, né, aquela lei que era que requeria observância, né, de regulamentos externos, mas que fosse uma lei interna. E essa lei interna no coração, ela é dirigida, ela é guiada pelo Espírito Santo. Ele que coloca essa lei interna, ele que dirige ela dentro de nós, é ele que, o Espírito Santo, que nos convence a obedecê-la. Então, essa lei da liberdade, ela é uma lei interior que rege o coração daquele que está em Cristo, porque o Espírito Santo está conduzindo ele a obedecer a palavra e a viver a palavra. Então, quando ele está falando aqui, cuidado para não falar tão precipitadamente, mas primeiramente cuidado para ouvir um pouco mais. Essa lei vai te ajudar, porque em si mesmo, em nós mesmos, é difícil a gente ter esse domínio, ter esta, sabe, esta atitude de dominar o nosso eu, nossos impulsos. Porque a gente, quando pensa algo, a gente quer expressar. E quando a gente está chateado, a gente quer já dizer algumas coisas, fica irado. Mas quando temos essa lei de Deus dentro de nós, que é a presença do Espírito Santo, ele nos ajuda a observar essa palavra. Ele nos ajuda a viver essa palavra. Ele nos ajuda a desenvolver a nossa fé e as nossas atitudes como cristãos. Tanto que ele nos ajuda também a vencer a nossa predisposição carnal. Essa lei que o Espírito interior, não é aquela de você ficar obedecendo, agora faz isso, agora não faz isso, agora obedece aqui, não é isso, não é esse tipo de lei. É uma lei interior que o Espírito Santo te leva a ser obediente. E você é obediente até mesmo aquelas coisas que são tuas, carnais, você coloca diante de Deus, à disposição de Deus. Isso quer dizer, você coloca o teu ouvido, você está acostumado a ouvir pouco e já falar tudo que você pensa. Quando a lei da liberdade está dentro da tua vida, que é a lei do Espírito Santo, ele vai te conduzindo, ele vai te levar a você ouvir mais e falar menos. E é assim que ele começa. Eu só estou dizendo isso para você hoje, porque você pode estar falando, mas eu não consigo. É difícil, porque quando eu fico bravo, eu já começo a explodir, falar e fico irado. Mas a gente vai entender essa prática da palavra, ela nunca pode ser feita sem a presença do Espírito Santo na nossa vida. É Ele que vai nos ajudar a pôr em prática a palavra. É Ele que vai nos ajudar a ter domínio sobre a boca que fala, o ouvido que ouve. E a ira, não é? Pessoa que já está pronta a ficar brava, a se defender. Então, para você praticar o que Tiago está falando aqui, nós precisamos da presença de Deus na nossa vida. É Ele que vai nos ajudar. Por isso que vamos começar hoje só dizendo isso. A gente vai começar agora lendo mais alguns versículos, explicando esses versículos. Mas é importante nós entendermos que se eu pudesse fazer isso por minha própria vontade, então eu seria uma pessoa muito vaidosa, cheia de justiça própria. Eu consigo, porque eu sou melhor que você. Alguns crentes poderiam falar isso. Mas aqui para a gente entender que ninguém é melhor do que ninguém. Porque se a gente vai conseguir colocar em prática a palavra de Deus, é porque o Espírito da liberdade, o Espírito da lei da liberdade, que é o Espírito Santo de Deus, é que nos capacita. É Ele que nos ajuda. É Ele que nos leva, nos fortalece. É Ele que faz com que você obedeça essa palavra de falar menos e ouvir mais. Então, seja tardio
ao falar e seja pronto para ouvir. Pronto para ouvir, tardio para falar e tardio para se irar. Porque a ira do homem, ela não produz a justiça de Deus. Isso é uma grande verdade. Às vezes você fala, mas olha, eu fiquei chateada, irada e consertei a situação. Fui lá e falei, briguei, sabe? Mas a ira, tua ira, que você pode ter achado, consertado uma situação, ela não produz a justiça que Deus quer dar àquela devida situação. Deus vai fazer justiça por você. Deus vai trabalhar a teu favor. Então você não precisa fazer com as tuas mãos. E aqui ele está dizendo que a justiça, a ira do homem, ela não produz a justiça de Deus. Portanto, despojando-vos, de toda impureza e acúmulo de maldade, acolhei com mansidão a palavra em vós implantada, a qual é poderosa para salvar a vossa alma. Portanto, tem dois verbos aqui importantes, nesse versículo 21, está dizendo para você e para mim. Portanto, Raquel, portanto, Maria, Nazaré, Conceição, não sei quem que você é, Sueli, o teu nome, Deus está falando com você. Portanto, você e eu, despojando-vos de toda impureza e acúmulo de maldade, acolhei com mansidão. Tem dois verbos aqui, despojar e acolher. Para eu acolher aquilo que Deus quer para a minha vida, que é a palavra dEle, eu preciso despojar daquilo que é automaticamente as maldades minhas, meus pensamentos, minhas razões e os meus argumentos. Está escrito aqui. Olha aqui o versículo 21. Portanto, despojando-vos, abrindo mão, jogando fora, tirando do meu coração, não acolhendo, mas despojando de toda impureza. De toda impureza, de toda coisa que seja suja, de todo tipo de pecado, tanto no meu falar, tanto no meu proceder, de atitudes, de inveja, de maldade, de sensualidade, de mentira, de egoísmo, de todas as impurezas que eu possa me envolver, despojando-vos, não só das impurezas, mas do acúmulo de maldade. Interessante esse pensamento aqui. Isso quer dizer para nós que maldade na nossa vida pode ser acumulada. Se a maldade no meu coração não for confessada diariamente a Deus, eu lidar com essa maldade e dar nome para ela, Senhor, essa maldade hoje tem nome. Essa maldade é crítica, é inveja. Essa maldade é mentira, é engano, essa maldade é sensualidade, essa maldade, sabe? Você sabe os nomes das maldades que você comete. Mas a Bíblia fala que se nós não confessarmos e despojar, porque despojar é me livrar. E a única maneira que eu entendo aqui na Bíblia de eu me livrar e despojar de maldade é confessando elas a Deus. Eu preciso confessar, falar para Deus o nome da maldade. E nós temos que todos os dias. E você fala, mas irmã, a senhora é crente, a senhora é uma pastora, a senhora é uma mulher de Deus. Sim, mas nós somos humanos. E todos os dias que Deus nos dá para a gente viver, o mal vai sempre procurar entrar e nós estamos expostos ao pecado porque nós temos uma natureza predisposta ao pecado. Então todos os dias eu tenho que estar sempre me despojando de atitudes que não são boas, de impurezas.
E para despojar é o quê? Confessar. É abrir mão. É falar para Deus: Deus está aqui. Como Davi falava: cria em mim, ó Deus. Davi, homem segundo o coração de Deus, que orava, que escrevia salmos, que tinha uma vida com Deus. Um homem segundo o coração de Deus, que não só orava de vez em quando, não. Estava na casa do Senhor. Uma coisa eu peço ao Senhor e a buscarei, que eu possa habitar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a face do meu Criador e habitar no seu santo templo. Era um homem que amava a casa do Senhor, amava a Deus, mas lutava contra o pecado. Então nós temos que despojar dessas atitudes. Porque senão elas acumulam dentro de nós. Se eu não confessar, eu vou estar acumulando, eu vou deixando. Não, vamos deixando, não empurrando de barriga, vamos lá, sabe? É só aquele sentimento, é só uma mentira, é só um engano, é só uma crítica, é só uma maldade, é só uma atitude, uma mentira, uma leve falta da verdade, né? É só aquela atitude maldosa contra aquela pessoa dentro do meu coração. Mas a maldade se acumula se eu não despojar dela. É que nem uma casa. Eu estou casada há 33 anos. Se eu acumulasse tudo ao decorrer desses 33 anos, não cabia as pessoas na minha casa. De tanto entulho, tanta coisa. Não é? É que um liquidificador quebra, uma batedeira, uma outra coisa, você vai, outras coisas novas vêm, as velhas vão. Não é? É. As coisas antigas, você não vai guardando tudo, acumulando tudo, porque quebra, porque já não tem mais, não funciona, então você não vai acumulando, porque tem pessoas que são acumuladoras, você entra na casa delas, não dá para nem andar, porque é tanto troço. Mas o pecado é assim também. Eu não posso ficar acumulando, eu tenho que despojar. Então, nesses 33 anos de casada, eu tive que despojar de bastante coisa, porque agora eu moro num apartamento. Então, se eu morava numa casa, eu tinha que despojar de bastante coisas, que tem muitos cômodos e tenho menos aonde eu moro. Então, eu não posso estar acumulando tudo. E é assim também com a nossa vida. Temos que despojar todos os dias. Porque todos os dias tem uma oportunidade de acumular uma maldade dentro do nosso coração. Porque a palavra diz, justamente essas duas palavras juntas, acúmulo de maldade. Vou ler de novo para você. Está aqui no versículo 21. Portanto, despojando-vos de toda impureza e acúmulo de maldade. Como é que eu vou fazer isso? Eu vou acolher com mansidão essa palavra, a Bíblia, que está sendo implantada dentro do meu coração. Todo dia que eu leio ela, que observo ela, que eu amo ela, que eu escuto ela, ela vai sendo implantada dentro de mim. E ela é poderosa para salvar a nossa alma. Ela é poderosa para eu ver o acúmulo, porque se eu não estiver nela, observando ela, essa lei da liberdade, é ela que vai me dizer: olha aquele acúmulo, olha aquela maldade, olha aquele sentimento, porque ela é um espelho. Então eu preciso todos os dias ir para essa palavra, porque nela ela vai me mostrar. O Espírito Santo vai usar ela para quê? Para minha própria salvação, para me chegar no céu. Para eu ser confrontada com os meus erros, pelo poder desta palavra, que me mostra o acúmulo de maldade, que me mostra tudo aquilo que eu tenho que me desvencilhar, todas as impurezas que eu tenho que despojar. Então, ela vai fazer isso. E ela, dessa maneira, ela está trazendo a salvação para a nossa alma. Tornai-vos, pois, praticantes desta palavra, e não somente ouvintes, enganando-vos a vós mesmos. É isso que é triste, sabe? Às vezes a gente só quer ouvir o que Deus fala na palavra, e é muito bom ouvir. Mas aqui ele está dizendo que a mesma proporção de ouvir deve ser a mesma proporção de praticar, de fazer o que a Bíblia diz.
obedecer o que Deus coloca para mim através da sua palavra. Obedecer no perdão, obedecer numa vida de submissão a Deus, obedecer em ser grato, obedecer em tudo que Ele falar. Não adianta nada só ouvir e não colocar em prática. E é isso que Deus está falando hoje conosco, nessa palavra tão poderosa, despojando, para você poder despojar de toda essa maldade, você precisa da presença do Espírito Santo dentro do teu coração, lhe mostrando o que despojar. E você vai despojar daquilo. E aí o Espírito Santo vai mostrar o acúmulo das atitudes que não devem estar no teu coração, as maldades, despojando delas também. E aí ele fala, para que tu nos tornemos praticantes e não somente ouvintes, porque se eu for só uma ouvinte, eu vou estar enganando a mim mesma. E quantas pessoas hoje estão se enganando? Não precisa ninguém mais enganar ela. Ela mesma se engana quando ela somente acha bonito o que a Bíblia diz, mas não pratica aquilo que Deus está falando para ela fazer. E hoje nós vamos deixar o Espírito Santo falar ao nosso coração, porque é Ele que conduz essa palavra, essa lei da liberdade. E é Ele que vai levar você a despojar destas maldades. É Ele que vai levar também você a não ser somente um ouvinte, mas também um operoso praticante desta palavra. Amém? Nós vamos para o nosso intervalo, mas nós vamos voltar com você, tem mais aqui. Porque aqui no versículo 22 tem uma sequência. Fala para não sermos somente ouvintes, porque se alguém é só ouvinte da palavra e não praticante, é igual o homem que se contempla no espelho e vê o seu rosto natural. Mas aí quando ele sai daquele espelho, ele se retira, ele logo se esquece da sua aparência. Nem sabe. Como é que é mesmo? Como é que eu estava? Essa é a pessoa que não pratica. Ela só olha. Ela só acha bonito. Porque essa palavra também, ela é um espelho para nós. Por isso que ela é a lei da liberdade. Por isso que ela, quando você observa ela, você vai salvar a tua alma. Porque ela é verdadeira. E ela vai te mostrar como é que você está. Eu já tive nessa palavra aqui, muitas vezes já fui para ela com meu coração arrasado, triste. Triste por quê? Por causa de pecado, de atitudes ruins no meu coração. E eu falei, eu não aguento mais, vamos aqui para a palavra. E na palavra ela me mostrava direitinho, espelho, está aqui o teu problema, está aqui a tua maldade, porque ela é um espelho que não mente. Ela é a verdadeira palavra de Deus que mostra quem você é. E é isso que nós precisamos hoje. Nós não precisamos mais de pessoas, chega de gente que o tempo todo está falando, você está bem, você está ótimo, você é uma bênção, você é uma unção pura, você é de Deus. Ninguém conhece o teu coração. Ninguém conhece o meu coração como Deus, que é o autor desta palavra, e ela é um filtro. É dela, é nela, através dela, que ele vai vendo realmente se as minhas atitudes são tão boas. E sou uma pessoa tão boa, como as pessoas dizem. É a lei da liberdade que vai peneirar, vai mostrar, vai trazer à tona. É o espelho que revela quem nós somos. Então não se iluda, querido. Porque a pior coisa são as pessoas para elogiar e dizer, ah, você é uma bênção, ah, você canta bem, ah, você prega bem, ah, você faz isso, ah, você é aquilo. Vá para a palavra, deixa a palavra lhe medir. Deixa a palavra ser o juiz. Deixa a palavra de Deus ser o espelho para mostrar quem nós somos. Porque as pessoas
não são verdadeiras. Não podemos confiar. Não podemos confiar nem na gente mesmo. Não podemos confiar. Não é que tem que estar desconfiado de todo mundo, não. Tem que tratar bem as pessoas, agradecer os elogios, mas confiar no que a Bíblia diz sobre mim. Eu vou para ela. Ela é a perfeita lei da liberdade. Ela mostra para mim quem eu sou. Ela mostra os acúmulos de maldade. Ela me diz para despojar. Ela me diz para acolher o que Deus quer. Ela me diz para parar só de ouvir, mas praticar. Ela me diz quem eu sou. Ela é um espelho. Eu preciso ir para ela. Porque quem está orientando ela, quem está nela, fazendo a obra em mim, é o próprio Espírito do autor dela, que é Deus. Então hoje, vamos olhar a palavra de Deus. Vamos orar. Orar é muito bom, mas temos que sempre ter uma medida saudável de oração com palavra. Palavra e oração. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo. Eu acho que já estou bem atrasadinha aqui. Não sei se é nessa câmera aqui que eu vou olhar. E nós vamos voltar daqui a pouco mais com você aqui falando no versículo. Estamos aqui no versículo 24. E nós vamos voltar com 25 até o 27. Daqui a pouco mais nós voltamos com você. Estamos de volta com você nesse momento e nós estamos falando uma palavra tão poderosa. Pessoalmente, eu gosto muito dessa passagem, ela fala muito ao meu coração. Ela é uma passagem de exortação, uma passagem que nos mostra, nos exorta a não ficar aí parado, né? Somente ali ouvindo, que lindo, né? Não, sempre olhar para o nosso coração, despertar nosso coração a não somente ouvir o que Deus tem para nós, mas pôr em prática aquilo que Deus fala conosco através da sua palavra. Eu vou ler do começo, porque nós vamos parar aqui agora no versículo 25, mas deixa eu ler aqui com você. Porque, sabeis uma coisa, meus irmãos, todo homem, pois, seja pronto para ouvir, tardio para falar e tardio para se irar, porque a ira do homem não produz a justiça de Deus. Portanto, despojando-vos de toda impureza e acúmulo de maldade, acolhei com mansidão a palavra em vós implantada, que é poderosa para salvar a vossa alma. Tornai-vos praticantes da palavra e não somente ouvintes da palavra, enganando-vos a vós mesmos. Porque se alguém é ouvinte da palavra e não praticante, assemelha-se um homem que vá para um espelho, contempla-se nele, vê o seu rosto natural. Depois que ele sai de ter contemplado o seu rosto, ele se retira, logo ele esquece de como que era a sua aparência. Mas aquele que considera atentamente a esta lei, a lei perfeita da liberdade, e nela persevera, não sendo só um ouvinte negligente, mas um operoso praticante, este será bem-aventurado naquilo que realizar. Deus está falando, bem-aventurado vai ser você que perseverar nesta lei da liberdade, nessa lei não sendo somente um ouvinte negligente, que ouve, mas não faz, que ouve, mas não pratica, que ouve, mas não obedece, que sejamos ouvintes, mas operosos praticantes disso que nós estamos lendo e ouvindo. E seremos então bem-aventurados em tudo que nós fizermos. Em tudo que você realizar, seja o teu trabalho secular, os teus estudos, o teu casamento, o teu lar, tua família, tudo isso depende do teu andar, da tua obediência
a palavra de Deus. Ela vai refletir a tua obediência a Deus, a palavra dele vai refletir em todas as áreas da tua vida e da minha também. E a desobediência também vai refletir em todas as áreas da minha vida também. Desobediência naquilo que Deus está falando aqui. Desobediência nos planos, desobediência nos mandamentos. Vai afetar não somente a minha vida, quando eu desobedeço, mas da minha família. Então Deus está falando aqui para nós. Olha só, vou ler o versículo 25. Mas aquele que considera atentamente na lei perfeita, a lei da liberdade. Não é aquela lei que ele está escrevendo aqui para essa igreja, mas é para nós também. Não é aquela lei que outrora você faz, não faz, sabe? Cheia de coisa de posso, não posso, de religiosidade. Não é essa lei. É uma lei regida internamente. O Espírito Santo me leva a obedecer, porque é Ele que me capacita a obedecer. É essa lei, colocada pelo Espírito Santo, e Ele te capacita a obedecê-la. Até mesmo obedecer os teus instintos, as tuas vontades, você vai sobrepor com a vontade da palavra, a verdade da palavra, com o que ela diz. Então, a lei perfeita é a liberdade, e nela perseverar, não sendo ouvinte, mas poderoso praticante, porque se você fizer isso, você vai ser bem-aventurado em tudo. Se alguém supõe ser religioso, deixando de refrear a língua, antes enganando o próprio coração, a sua religião é vã. Se alguém fala, não, mas eu sou religioso, eu vou olhar para essa palavra, mas não praticar, porque a língua não leu a Bíblia, a língua não é, não refreou, falou, maltratou, mentiu, enganou. O que que a língua não faz? Do que adianta falar que observa, falar que lê, falar que ama, se ela não controla, se o espírito da lei da liberdade não tem esse domínio sobre a minha vida, sobre o que eu digo, sobre o que eu falo, sobre as palavras que saem da minha boca. Essa lei, ela é poderosa justamente para me levar a não ser religioso, mas a ser obediente àquilo que Deus quer para a minha vida. Me vem à mente aqui um pensamento de uma pessoa que um dia ela falou para mim, há muitos anos passados, e ela falou assim, sabe uma coisa? Ela falou, quando eu converti a Jesus, quando eu comecei a ler a Bíblia, amar a palavra de Deus, vir para a igreja, buscar Deus. Naquela época, o meu linguajar, de 10 palavras, 8 eram palavrões. Eu tinha uma boca suja. Eu falava palavrão a torto direito, era sujeira. Palavras torpes, sujas. E ela falou uma coisa interessante. De repente, assim, com a palavra na minha vida, começou a ter uma mudança dentro de mim. Eu senti vontade cada dia menos de falar aquelas palavras. E eu fui falando menos e menos, e hoje elas não fazem parte do meu vocabulário. Eu posso falar 10 e das 10 não preciso usar aquelas palavras. Você está entendendo o que a lei de Deus faz dentro de um coração? Quando o coração não somente ouve, mas pratica essa verdade. Deixa entrar dentro, porque vai nascer aqui. Por isso que eu não posso acumular maldade, porque como é que eu posso reter e praticar essa palavra com maldade acumulada? Ou com impureza no coração? Então ela tem que sair. Olha esses dois verbos. Eu tenho que deixa eu pegar aqui, ler de novo esse verbo. Despojar das impurezas e acolher com mansidão a palavra. Para me acolher o que ela diz, eu tenho que despojar de atitudes internas pecaminosas, para que Deus me venha fazer uma pessoa vitoriosa. Amém? E aí ele fala aqui, a religião pura e sem mácula é esta, para com Deus e
Deus Pai é esta: visitar os órfãos e as viúvas nas suas tribulações e a si mesmo guardar-se incontaminado do mundo. Então não é só amar Jesus, amar a Bíblia, amar a igreja, é ser uma extensão de Cristo aonde Ele te coloca. Tem alguém com necessidade? Tem uma família que precisa de recurso do que você tem? De alguém que precisa de algo que você pode ajudar? É isso o que é também ser praticante da palavra. É abençoar, é ser generoso. Não é olhar só para você, só para minha família. Nós temos. E o resto que, né, que se dá o jeito. Aqui ele está falando, se você deixa essa palavra operar em você, ela vai ser vista nas tuas atitudes, não somente diante de Deus, mas perante o teu próximo. Essa é o resultado da lei da liberdade na vida de um crente, de um cristão. É que ela opera para mim em relação a Deus, opera em mim em relação ao meu próximo, as pessoas que precisam de mim. Amém? Que palavra forte hoje, né? A palavra do Senhor em Tiago, capítulo 1. Se você gostaria de dar uma olhada nessa palavra hoje, foi do versículo 19 ao versículo 27. A prática da palavra de Deus. Nós vamos agora dar um pequeno intervalo para você e nós vamos voltar com você orando. Orando pela tua causa, orando pelas tuas necessidades e orando numa oração de concordância, tá bom? Não saia daí, nós voltamos daqui a pouco mais com você. Estamos de volta com você nesse momento, nós vamos orar. Nós vamos orar para o Senhor Jesus dar uma libertação poderosa na saúde, na vida, não é? Dos seus filhos, da higiene, para sua família, para a Sueli, o seu esposo e ela também, estão ambos travando uma luta espiritual muito grande, uma perturbação. Sueli, vá para a casa do Senhor. Na casa do Senhor, a unção e a poder para te fortalecer para essa batalha. Se você não está indo, vá para a casa de Deus, para a igreja. E também esteja com a gente aqui, se alimentando da palavra, buscando Deus para você vencer. Os dias não estão ficando melhores, por isso a gente tem que se acolar com Deus, chegar perto de Deus, porque Deus quebra todas as cadeias e maldades do maligno, que é o inimigo dele. E nós vamos orar com você, Sueli, vamos orar com a Edine, com a Marivalda, que está com depressão, chorando, sofrendo. Jesus quer te dar vitória também. Eu também já sofri muito de depressão na minha vida. E Deus me curou muito pelo poder da palavra. A Bíblia é poderosa, a palavra de Deus. E na casa do Senhor também, querida. Cíntia, vamos orar com você. Pelo grupo de Davi, a casa de oração. Vamos orar também aqui com Vanessa. Deus abriu uma porta de emprego. Seu esposo não quer vir para Manaus. Ele quer ficar onde eles estavam. Então a gente vai orar para Deus juntar. Ou você vai para lá ou ele vem para cá. Amém? Para Deus fazer um acordo entre vocês, ajudá-los. Graciene, libertação da Gabriele. Vamos orar e orar também para o Leonardo, uma porta de emprego. Vamos orar também para Deus curar um problema que a Maria tem na saúde, na sua perna. Orar também pela graça, pela sua vida financeira, por livramento. Rita, por uma causa impossível. Deus é Deus impossível, Rita Costa. Rosilene, pela vida da Perla e da Giane, que estão ambos doentes, precisando de cura. Leonora, pela sua família, pela saúde do seu esposo Jonas. Vamos orar também pelo esposo da Leonora e pelo esposo da Albanice, que é o Mendes também, que está precisando de cura. Nós vamos orar agora. Pai, em nome de Jesus, a Tua palavra diz que pelas Tuas pisaduras, Jesus, nós hoje recebemos cura. Nós pedimos agora, em nome de Jesus, toca na vida do Mendes, do Jonas, da Giane, da Perla, Senhor, que estão passando por problemas de saúde. Toca, Senhor, com cura, Pai, em nome de Jesus, na vida da Maria, nas suas pernas, que precisam de saúde hoje.
Nós oramos também pela vida da Graça. Nós oramos, Pai, pela Rita, por esta causa que ela lhe apresenta nesta hora. Parece impossível para ela, mas não é para Ti, Senhor. E nós colocamos nas Tuas mãos a causa da Rita nesta hora. Nesta hora colocamos, Senhor, a causa da Ediene, que pede por saúde, pela libertação, Senhor, suas filhas. Nós oramos, Senhor, pela Sueli, pelo seu esposo. Repreende, Pai, todo espírito maligno e contrário. Traz este casal, Senhor, à Tua casa, aos Teus pés, perto de Ti, para estar fortes e firmes em Ti, para vencer todas as ciladas, astutas ciladas do maligno. Nós oramos e repreendemos na autoridade do nome de Jesus. Oramos pela Marinalva, oramos pelo coração dela, pela Vanessa, por essa situação entre ela e seu esposo. Da vitória para Graciene, para Gabriele, para o Leonardo. Abre uma porta de emprego hoje para ele, Senhor. Nós oramos e pedimos em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus, Pai. Amém, amém, amém. Ore, ora que melhora. Porque quando a gente ora, nós acionamos o poder de Deus. Fique na graça, fique na paz, fique na palavra de Deus, fique na oração, fique na presença de Deus. Amém? Até nosso próximo programa, se Deus quiser.